e ouçam a história do início dos tempos. Ai, escuridão! Não havia areia, não havia mar, não havia terra, nem céu, nem relva. Até fogo e gelo se chocarem no vácuo. E deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira criatura. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro que criaram o mundo? O mundo por onde andam e guerreiam. Aí está você. Canção pra você. Uma pra te animar. Ah, aí está você, Drenga. Vá. Então, você viu nosso rei? Sim, ótimo. Venha. Você achou o bracelete? Sim. Agora, para o nosso plano. Quando nos vir conversando, fique bem quietinha e daí surpreenda ele com o nosso presente. Aí você segura, desse jeito, e olha bem nos olhos dele e diz: Rei Styrbjorn, que os nossos clãs têm laços eternos de amizade e amor. Pode fazer isso por mim. Uhum. Ótimo. Esta noite, você vai ser o laço que une o nosso povo. Tenho orgulho de você, Ivar. Levante, Olaf. Lucidez, amigo. Minha espada é sã. Pronto para lutar. Tão bom receber esse pessoal caloroso na nossa casa. Hã? Você está sem copo? Bem, eu vou te arranjar. Não dá. Tem um tributo pro seu pai. Oh, que lindo! Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar pra ele. O pai pediu pra mim, Sigurd. Como quiser. Mas você não vai ganhar hidromel. A Seider da Valka age pelo meu martelo. Quando for falar com o rei, coloque na luz. Mostre todos os detalhes para ele. Viu ali? Gravei o nome dele nas runas, na dobra externa. Mostra para ele? Uhum. Você é muito igual ao seu pai, terrorzinho. Skoll para você. Skoll! Viu só? Concordou? E então, trouxe o bracelete? Onde? Ele foi usado pelo seu avô em uma batalha com o Ymir. Mãe! Sim?
Dá pra mostrar pro Sigurd o moledro que a gente fez ontem? Que ótima ideia. Vamos fazer isso pela manhã? Ao amanhecer. Vai. Vai entregar o presente. Eivor, espere. Skål! Para Sigurd, o verdadeiro rei de Hyggsafjord. Hoje, todos renascemos. Skål! Eivor, Eivor, vem. Rei! Que nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Obrigado, Eivor. Agora e para sempre, juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galão. As valquírias despertam os impávidos sem vida. As valquírias despertam os impávidos sem vida. Os impávidos em Valhalla adentrando. Sem impávidos em Valhalla adentrando. Você não, Eivor. Ainda não. Foi previsto. As cortinas estão erguidas. Nada é verdadeiro até ser cortado dos galhos da Yggdrasil. E morra covardemente diante do seu povo. E eu pouparei o resto. Lud, meu amor, não dê ouvidos. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Garanto que sim. Não. Não, Vari. Não, Vari. Pegue seu machado. Não!
diferentes, sobrepostos no mesmo DNA. Não sei por quê. Resolve ou me tira daqui. Posso analisar os fluxos com um filtro. Espera. Tá, tudo certo. Mesmo? Não sei o que aconteceu, mas consigo dar um jeito. Você tem que escolher um fluxo para manter tudo estável. Tem uma terceira opção também. Posso deixar o Animus modular a sua identidade com base na força do sinal. Você decide. Seguir para uma época em que esses fluxos estão mais sincronizados. Há quanto tempo você me persegue, marca de lobo? 17 invernos? 18? Agora atormento seus sonhos? Aqueço seu íntimo. Se lembra disso? Ah, o machado do seu pai. A arma de um covarde. De um verme. Ah, poucas coisas me dariam tanto prazer quanto te matar com isso. Mas eu sei que me desafiaria até a morte, lutando por um fim glorioso. Eu não vou permitir isso. Você vai viver seus últimos dias como uma escrava. Humilhada. Sua morte será solitária. Matem toda a tripulação! Façam com que sofram! Eivor Marca de Lobo é o seu fim! Esse nome morreu para esse mundo! Você vai valer todo o seu peso em prata. Para o barco. Se mexa. E arranca os seus olhos, meu viu? Vento soprando do sul. Rumamos a norte, depois oeste. O que eu acabei de te dizer? Que ótimo, vai te esfolar vivo. Sensei, é para vocês. Tripulação em perigo. Você será meus olhos. Minha tripulação está em perigo. Tenho que alcançá-los.